Oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindo de volta aqui na nossa cozinha. Eu sou o Leandro e hoje vamos preparar para vocês uma deliciosa receita que é o macarrão com linguiça. Uma receita fácil de fazer, receita da Eliana. Então assista todo esse vídeo para você ver como é fácil, delicioso também e uma ótima opção para você estar aí fazendo na sua cozinha, tá bom? Então bora para a receita, vamos lá! Já coloquei aqui no fogo a água com o óleo, né, para a gente cozinhar o macarrão, tá bom? Vou estar usando o macarrão Dona Benta. Você pode usar o macarrão que você tiver na sua casa. Também vou usar 4 gomos de linguiça. Qual que é essa linguiça, Viana? Copal. Tá certo. E pessoal, é o seguinte: vou descongelar a linguiça, que ela está um pouquinho congelada ainda, para a gente estar dando continuidade a essa receita, tá bom? Você que está assistindo, não é inscrito, não assista esse vídeo sem se inscrever aqui no canal, tá bom? Se inscreva para ajudar a gente. Quanto mais você escreve, mais o YouTube vai entendendo que vocês estão gostando do nosso canal e mais ele vai divulgando. Também deixa o joinha, isso é o principal do vídeo. E compartilhe essa receita, tá bom? Ative o sininho de notificações para você receber todas as nossas receitas, tá certo? Daqui a pouquinho eu volto para a gente dar continuidade à receita. Então, pessoal, já coloquei o macarrão na panela. Lembrando vocês que eu estou usando o macarrão número 8, tá bom? Já falei que é o Dona Benta, né? E o número 8. Você usa o macarrão que você tiver na sua casa. E agora, descongelei a linguiça. Vou fazer o seguinte: vou tirar essa pelinha. Muito fácil, olha só. Só você fazer assim, ó. Que ela vai sair totalmente da pelinha. Depois, certinho que fica aqui, a gente rasga a pelinha também, fica mais fácil. Tá bom? E depois a gente vai fazer tudo aí junto na panela, a linguiça, o macarrão. Você vai ver só que fácil que é. Pessoal, já escorreu o macarrão, tá ali escorrendo na escorredeira, né? No escorredor. E agora eu vou começar a linguiça aqui. Eu já tirei da pelinha que eu falei. Vou colocar aqui aproximadamente uma colher de óleo. Aproximadamente. Tá ótimo. Vou colocar a cebola. Vou usar a cebolinha que eu tenho aqui, um pouquinho da cebola. Vou dar uma leve fritada na cebola, tá bom? Vamos deixar ela dar uma gratinada aqui dentro, aqui, leve fritada. Prontinho. Pra gente estar colocando a linguiça aqui dentro. Então, pessoal, agora vou colocar a linguiça aqui dentro. E vamos fritar bem essa linguiça. Essa receita a Eliana faz sempre aqui em casa. Então, como ela ia fazer hoje, eu falei, vamos gravar para a gente estar compartilhando, né, com os nossos inscritos, nossos amigos, né? Vocês são amigos da gente aqui, da Cozinha Mineira. Então vamos fritar bem ela. A gente está colocando o restante dos ingredientes. Pessoal, a linguiça já deu uma douradinha. Fritou bem já, olha só. Agora eu vou adicionar os restantes dos ingredientes aqui. Então vamos fazer o seguinte. Vou estar colocando aqui o molho de tomate. É um pacotinho de 300 gramas, tá bom? Vou colocar todo ele. Vou tirar tudo aqui dentro do pacotinho. Vamos dar uma mexidinha aqui. Vou colocar também uma pitadinha aqui de pimenta do reino. Isso é opcional, né, pessoal? Se você não quiser colocar, não precisa. É opcional. E vou colocar o temperinho que eu tenho aqui em casa também, que é o chumicorim. Uma pitada também não vou colocar muito. Um pouquinho só assim, ó. Tá ótimo. Dá pra dar um tchan no molho, né? É, verdade. Vamos misturar. E vamos adicionar agora o macarrão. Vou estar colocando aqui dentro o macarrão que a gente cozinhou. Uma receita super prática de você fazer. Misturou, já está pronto. Vamos mexer bem aqui para misturar bem. Fica muito gostoso, hein? Cheirinho tá maravilhoso. Tá uma delícia, né, Gana? Uhum.
Eu achei que ia dar pouco macarrão, mas olha só. Pessoal, não usei todo o pacotinho de macarrão, tá bom? É, usei só um pouco do pacote, a metade, um pouquinho mais da metade. E olha o tanto que rendeu. Já ficou pronto nosso macarrão. É o seguinte, pessoal, como eu falei, é rápido para fazer. Misturou todos os ingredientes na panela, já está pronto para servir. E agora vou experimentar um pouquinho desse macarrão. Eu sei que está uma delícia, né? A Liana sempre faz aqui em casa. Só faltou um queijinho ralado aí, né? Verdade. Se tivesse um queijinho ralado para colocar por cima, fica mais delicioso ainda. É que a gente fez de última hora aqui, então, às pressas, né, Liana? Isso mesmo. Estamos sem queijo ralado aqui em casa. Se tiver na sua casa, você coloca. Isso, você coloca, é, que vai ficar aí uma delícia. Vai ficar mais gostoso ainda. Vou deixar aqui mesmo. Vamos experimentar esse macarrão delicioso. Você vai fazer, você vai gostar. Que delícia. Já tá me dando água na boca esse macarrão, né? Pra mim também. Tô com fome. Então, pessoal, ficou uma delícia. É uma receitinha super aprovada, tá bom? E uma coisa também que eu vou mostrar pra vocês, que eu vou estar... Nós vamos estar servindo aqui na sobremesa, né, Liana? Isso mesmo. Uma receita de quindim que a Liana fez, né? Olha aqui, ficou uma lindeza. E muito gostoso, pessoal. Deixa aqui nos comentários pra gente se você quer ver essa receita aqui no canal, que a gente vai fazer na próxima receita. Então, se você deixar o comentário, a gente faz pra vocês, tá bom? Então, não se esqueça de comentar, pessoal. E aqui do lado, tô passando dois vídeos pra vocês assistir, que é o biscoitão de padaria, a receita da minha mãe, e o bolo de fubá com queijo minas que a Liana fez. Então, assista os dois vídeos e mais receita aí pra vocês assistir. Até a próxima receita. Tchau. Tchau.